vidas, tipo, roubaram nossos pertences, né? Pois é, você foi quebrar a porcaria do meu baú, viado. Vai, vai, vai. A câmera tá ligada, não tá? A bicha tá carregada? Gente, para, Pablo, para, para, para! Para, véi! Moço, cuidado, véi! Que é esse ensino, véi? Meu Deus, véi! Meu Deus, véi, que lugar é esse? Cuidado, véi, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Me ajuda aqui, joia, com isso, me ajuda, caralho. Aí eu tenho que armar tipo um pedaço de pau, velho. Uma vassoura, sei lá. No meio ali, velho. No meio ali. Na frente. Se viu um pipoco. Essa coisa aqui desmorona com a gente aqui em cima. Fala logo isso daqui, velho. Não tem desse foto de brincar. Mata não, velho. Pablo, eu tô fazendo brincadeira. Eu tô fazendo brincadeira, velho. Pablo. Então o pé foi construído pra isso, moço, pra aguentar. É, moço. Vem na manha, porra. Vem, porra. Só vem na manha, mano. Vem na manha. Mas é isolado que é bom pra você procurar as coisas, Zé. Tem piscina não? Tem piscina não, porra? Não tem piscina? Tem uns mosquitos, velho. É não, Zé, ali é um negócio de... É. Mas tem um. Tem. É tipo dois chão ali, ó, tá vendo? Tem outro embaixo desse. Ó. Segundo andar e é desse tamanho. Aí, Zé. Pablo, velho, a altura disso, mano. Sai daí, velho. Olha o que tem esse serviço lá, velho. Terrorista, velho. Ó. Oh, vai dar alto. Nós de escalada 2016.
Legaliza a coca. Cuidado, velho. Vou devagar. Opa, agora imagina sério comigo. Pô, entendeu? Se desmoronar, cara. Pô, até você correr é tarde demais, Pablo. Eu acho que é. É muito concreto, entendeu? Eu dou um jeito de correr, correr logo e... E lá pra cidade do nosso lá, ó. Montes 4. É lógico que é. Eu dou um jeito de correr, correr logo e... Vou na cabeça, velho. Vou na cabeça, velho. Vou na cabeça.